Uma relação de afeto e confiança que já dura 6 anos. Eunice é técnica em enfermagem e cuidadora de idosos. Ela toma conta da Margarete, que tem uma doença degenerativa e precisa de cuidados especiais. O paciente, quando ele comunica, ele consegue passar isso para você. Agora, quando ele não se comunica, você tem que saber o momento que ele está precisando da sua ajuda. Então, é 24 horas ao lado dele, com todos os cuidados necessários. Gustavo é o único filho da Margarete e não consegue estar sempre junto da mãe. Para o publicitário, é impossível se imaginar sem a Eunice. Eu não consigo imaginar porque a Eunice ainda vai um pouco mais além disso, né? Ela trata todo mundo com muito carinho e com muito amor. Até pouco tempo, o Brasil era considerado um país de população jovem, só que isso vem mudando. Segundo o IBGE, o número de pessoas com mais de 60 anos de idade vem crescendo consideravelmente. E até 2025, o Brasil deve ter a sexta maior população de idosos. Por isso, muita gente vem se capacitando para poder cuidar de idosos. Ter esse conhecimento, a forma de pegar, a forma de agir, o estado de consciência desse idoso, para que eles possam atuar de uma melhor maneira com este idoso. Valquíria trabalhou por muitos anos como auxiliar de produção em uma indústria. Hoje está desempregada e viu na profissão de cuidador de idosos uma oportunidade. É uma profissão que está em alta no mercado de trabalho. É uma profissão a mais, né? A gente tem que estar sempre atualizada. Já a dona Noemi sempre dedicou a vida a cuidar do próximo. Já foi babá e há 5 anos acompanha uma senhora de 85 anos. Agora, ela decidiu procurar o curso de cuidador para adquirir mais conhecimento. A gente fazendo o curso, a gente vai aprender outras coisas que a gente achava que estava certo e não estava, né? Nós estamos fazendo esse curso e ele nos proporciona a cuidar de um idoso que tem mobilidade até um que não tem, né? Isso é importante. Marco Antônio é dentista há 22 anos e decidiu encarar uma nova profissão porque vai passar uma temporada no exterior. E lá, pretende cuidar de idosos para ganhar um dinheiro extra. Por não poder exercer minha profissão no exterior, profissão base no exterior, eu optei pela formação de cuidador para ajudar no complemento familiar lá, e porque eu gosto muito dessa profissão. O curso do Senac tem aulas teóricas e práticas. A carga horária é de 160 horas. É preciso ter o ensino fundamental completo e no mínimo 18 anos. O mercado é amplo e está crescendo. Além de trabalhar na casa do cliente, o cuidador pode atuar em abrigos, hotéis, spas, mas acima do conhecimento teórico e prático, não pode faltar algo bem mais importante. Você tem que gostar de lidar com idosos, senão onde não tem amor, não funciona.